Já pensou? Ela não bebe fogo, não. Botaram? Eita, foi. Eu joguei pra relaxar. Eu joguei uma luz pra levantar a renda. Caralho, só falta um. Foi sorte. Já abriu a noite assim, meu filho. Tá liberado. Peraí que eu vou só roubar um dinheiro aqui agora, porque eu preciso terminar minha missão. O laptop tá limpo, né? Eu fiz, ainda vou roubar dinheiro deles. Já começou a noite assim, ainda vou roubar dinheiro, ó. Tem que ver com carro, opa, calma. Olha. Mas eu tô com um encoraçado. Ai. Otário. 24 segundos. Acho que já deu pra missão. Só mais um. Olha, porra, faz com esse não. Não. Esse grupo aqui tá. Bora. Hemel Festberg. O oito, outro vai roubá-lo, sete, cara. 6, 5, 4, vai. Oi, caralho, velho, 1800 XP.